Cara, beleza, e hoje estamos aqui no Aeroporto Internacional de Guararapes, e é isso mesmo que vocês estão vendo, estamos aqui à noite. Hoje vamos gravar à noite, passar madrugada aqui no aeroporto. Tá pensando que é brincadeira? Porque estamos aqui essa hora da noite. A primeira vez aqui que a gente vai registrar o Boeing 787 Dreamliner da Latam Brasil, beleza, galera? O Carlos já chegou, já tô vendo ele daqui. Boa noite, cidadão. Que hora que o senhor vai embora hoje? Sei não. Horrível. Não tem como não mover esse vidro.
su salud durante la pandemia de COVID-19, Anvisa recomienda: lávese las manos con agua y jabón o use 70% de alcohol. Use mascarilla. Mantenga distancia de otras personas y no se quede en sitios muy concurridos. Siga las orientaciones del Ministerio de Salud de Anvisa y de las autoridades sanitarias de su ciudad o estado. A ENA Brasil informa. Estamos trabalhando na melhoria de nossas instalações nos edifícios de nossos terminais. Pedimos desculpas por qualquer inconveniente que esse trabalho possa lhe causar. Muito obrigada. A ENA Brasil informs. We are working on improving.
galera, amanheceu e terminamos mais um vídeo aqui para o nosso canal, para mostrar a vocês aqui o Boeing 787. Pena que ele só vem de madrugada e o terraço, o panorâmico ali, ele não é muito favorável, né, para filmagem e fotografia. Vocês viram lá que o vidro é bastante sujo e a iluminação atrapalha bastante. Mas o que é que eu peço a vocês? Que curta, compartilha, se inscreva aqui no canal se não for inscrito ainda e até o próximo vídeo.